Fala sério, você acha mesmo que essa porcaria anti-ronco que vende pela internet vai tratar o seu ronco e a apneia do sono? Preste atenção, ronco é um distúrbio respiratório muito sério. Essa porcaria pode até fazer você parar de roncar, mas não vai tratar o distúrbio respiratório e vai comprometer a sua saúde. Para de brincar e procura um tratamento adequado com um profissional especializado na sua cidade, na sua região e pega essa porcaria e joga no lixo. Quer saber um pouco mais das formas de tratamento? Visita o meu site drpaulocoelho.com.br e se tiver alguma dúvida pode me escrever.